Olá, eu sou o Yuri Hanati e você está no canal da Tag Experiências Literárias. Vamos falar sobre o nosso livro de fevereiro, O Alforge, da maravilhosa Bahri Nachjavani, agora no nosso quadro Resenhas e Reverberações. Eu não sei nem por onde começar a falar sobre esse livro. Foi uma leitura que me agradou muito. Espero que tenha agradado vocês também. Quando eu soube que esse livro ia ser lançado pela Tag, eu falei: nossa, eu espero que seja eu que faça a resenha dele, porque eu já tinha ouvido falar dele em inglês, porque ele é um best-seller de língua inglesa, né? The Saddlebag. E essa escritora, né, que tem uma vida assim, que tão vasta, né, que passa por vários países, né, que ela nasceu no Irã, foi criada em Uganda, França, Reino Unido, várias outras coisas. Isso dá para ela uma bagagem muito boa também para fazer essa história aparentemente simples que a gente tem aqui e que é recontada de nove pontos de vista diferentes, né? Então a gente tem uma passagem muito clara e simples de novo, que é um alforje que ele é roubado e uma caravana que leva uma noiva em direção a um casamento, né, ao seu noivo, e ela é atacada, e os personagens dessa emboscada, eles vão contando ali, a narradora vai contando pelos pontos de vista deles, né. Bom, lembrando então a todos que esse vídeo aqui, ele tem spoiler. Esse livro, esse vídeo é um vídeo feito para quem já leu o livro, tá? Então, se você não quer tomar spoiler do Alforge, deixe para ver esse vídeo depois que você terminar a sua leitura. Bom, o que me chamou a atenção nesse livro aqui, em primeiro lugar, foi o jeito como a Bahri Nachjavani escreve. Ela é ligada à fé Bahá'í, né, que é uma fé, uma religião muito particular do Irã e que é difundida ao redor do mundo, enfim. Mas é uma religião que prega que tudo é relativo, né, e que todas as outras religiões, elas são interpretações válidas e verdadeiras de uma verdade maior, que por sua vez não pode ser conhecida em sua completude, né? Só pode ser testemunhada por nós, meros mortais, parcialmente. Na revistinha da Tag, a Bahri Nachjavani diz que ela não distingue entre a arte e a religião dela, e eu vi completa verdade nisso que ela falou. Pelo seguinte: primeiro, porque esse livro aqui, ele não é narrado como se ela tivesse escrevendo uma ficção original. Ela escreve como se ela estivesse recontando uma literatura antiga, uma literatura mística oriental, uma coisa meio Mil e Uma Noites, né? Mas existem vários elementos que indicam isso pra gente, né? Esse livro, por exemplo, ele não tem muito diálogo, né? Ele só é narrado os acontecimentos como eles são, muito pouca interação entre os personagens com diálogos, enfim. Algumas frases, quando elas são ditas finalmente, elas são frases muito cabais para a história. São frases que vão reverberar na cabeça dos personagens por muito tempo. A linguagem poética dela e metafórica remete muita coisa da natureza. Isso me lembrou muito a poesia do Adonis, aquele poeta sírio, que tem um livro de poesia traduzido aqui para o português, que é um livro muito bonito, inclusive, recomendo para quem não conhece o Adonis e gostou do jeito como a Bahri Nachjavani escreve. E isso tudo faz do Alforge ser uma literatura que se pretende muito mais do que uma mera ficção para passar o tempo, né? Como a fé Bahá'í professa, né, essa multiplicidade de interpretações sobre a verdade universal, aqui a gente tem também uma multiplicidade de interpretações dos pontos de vista desses personagens. E como a história não fica chata por causa disso, né? Porque é muito fácil você deixar uma história como essa, sendo recontada nove vezes, muito enfadonha. E ela faz isso de uma maneira brilhante, porque ela reinterpreta os acontecimentos de acordo com a visão de cada um. E a gente, como leitor, a gente acaba tendo também uma reinterpretação desses personagens, né? Então, um personagem que é um maior escroque numa história, né, no ponto de vista de um personagem, se mostra, na verdade, uma pessoa que se redime e é redentor, ou tem um passado super difícil, né? A gente vê ali, por exemplo, a interação entre o indiano e a escrava, ali a escrava, que o pessoal vê ela como só uma menina que está drogada o tempo inteiro, e a gente vê como ela passou por maus bocados. E todos eles, né, como a gente vê, assim, todos eles fazem parte de uma religião diferente. Então a gente tem zoroastristas,
tem muçulmano, indiano, judeu, poxa, tantas vertentes diferentes dessa mesma verdade que a fé Bahá'í professa. E para cada um deles existe o peso da religião também, não é só porque você escolhe interpretar. Então você vê na história desses personagens como cada um deles foi afetado desde cedo pela religião deles, né? O indiano, por exemplo, que teve a mãe cometendo sati, né? O sati não existe, quer dizer, não é que não existe, é proibido hoje em dia, né? Mas é aquela coisa de que quando o marido hindu morre, a esposa tem que fazer um sacrifício, tem que se atirar viva nas chamas, né? É uma coisa assim, poxa, monstruosa e impacta a vida das pessoas, né? Impacta a vida dele como criança, ele aprende, né, a lidar com a morte, daí aparece todas as reencarnações dele, né? Eu tô falando do indiano, que foi um dos personagens que eu mais gostei da história. E assim, esse tom místico, meio religioso e exótico, né? Porque é uma literatura exótica, né? Poxa, o território é exótico, o cenário é exótico, o acontecimento é exótico, é tudo exótico na literatura dela e nada é tratado de maneira corriqueira, né? A gente vê ali na entrevista com o Rubens, o tradutor, que diz que esse livro aqui é um livro escrito para o público ocidental, enfim. Mas repare também que a Bahá'í Nakshavani, ela não está fixamente ligada a uma terra e a uma cultura. Ela é uma cidadã do mundo, né? E como para ela também, a questão do mistério da religião é uma coisa que não pode ser esquecida, né? Muitas religiões, a gente tende a tratar as religiões como a praxis ali, né? A coisa do dia a dia, a ritualística, né? Enfim, a liturgia das religiões. E existe um mistério, toda religião envolve um mistério, que é um mistério carregado de misticismo, de fé e de acontecimentos que nem sempre a gente compreende, né? Então, a aura que cerca esse romance aqui, em muito ela está impregnada dessa noção do mistério da religião, né? Então, isso é uma coisa muito distinta também na literatura dela. E claro, também, além disso tudo, os personagens, né? Voltando aqui à questão do livro, os personagens vão ganhando mais densidade a cada vez que a história é contada, até que a gente chega no último capítulo, que é o cadáver, né? O cadáver que, longe de ter desejos humanos e de ter desejos perversos, ele só quer parar de feder, né? Ele só quer parar de se sentir fedendo e se dissolver no tecido do mundo, né? E aí ela trata da questão da morte, por sinal, e termina naquele poço onde ele se dissolve com vários outros personagens do livro também. Eu acho que como um livro que se pretende ser mais do que uma literatura para passar o tempo, e como já disse também, ela escreve como se ela estivesse reinterpretando textos religiosos ou textos sagrados. Eu acho que a interpretação que você faz de um texto desse, ela vai ser invariavelmente muito subjetiva e muito individual, né? Vai ser a sua interpretação, vai ser a sua própria religião, a sua religião no sentido etimológico da palavra mesmo, né? O seu religamento com essa história. O que você vai fazer com isso, o que você vai interpretar disso, eu acho que não cabe a mim impor a minha visão sobre isso, sabe? Eu acho que o legal desse livro aqui é você tomar como metáfora, né? Ou como, enfim. Não queria dizer alegoria, porque até estava lendo um texto do Tolkien outro dia, que o Tolkien, ele dizia que a literatura dele, que é uma literatura fantástica, ela não é alegórica, porque a alegoria ela impõe uma verdade e uma dominância do autor sobre o leitor, né? E acho que não é isso que a Bahá'í Nakshavani quer fazer. Eu acho que o que ela quer fazer é dar para você elementos abertos e inúmeras possibilidades, inúmeros caminhos para você seguir, para a partir daí você fazer a sua verdade, a sua interpretação desse livro, né? Então acho que isso que é super legal, né? Ela mesmo fez essa história a partir de um capítulo muito pequenininho dos Rompedores da Alvorada, que é um livro muito especial para a fé Bahá'í e também para o babismo, né? Que é uma outra religião da qual o Bahá'í se originou, e que no capítulo 7 desse livro o Bab, né? Que é o profeta Bahá'í e que fundador do babismo, ele tem o alforje dele roubado. Então, de certa maneira, é
é como se tivesse uma recontagem de história. Esse Alforge, por sua vez, né, é toda uma verdade, é toda uma miríade de descobertas, revelações, que alteram assim, significantemente a vida de todo mundo que se encontra com ele, né? E a gente consegue vislumbrar muito pouco do que está ali naquele Alforge. A gente só consegue ver um pouquinho a cada capítulo, assim como também, de novo, Bahá'í diz que a gente só pode receber a verdade parcialmente, nunca ela inteira, né? Então, assim, maravilhoso esse livro. Os comentários, as interpretações, seria legal se vocês fizessem as suas, né? De novo, também não quero impor aqui a minha interpretação, porque eu acho que esse livro aqui, ele pede um silêncio nessa comunicação com o leitor, entre leitores, assim, né? Para você poder criar a sua própria leitura desse livro. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. A gente fica por aqui e volta daqui a alguns meses com outra resenha e revelações ou com outro Elementar Meu Cara Associado. Beleza, galera? Um abraço e tchau!